11:12, pô. Já. Tá quentinho aí? Aqui tá. Como é que é o meu pé à noite aqui de botas coberto? Quentinho, mas hoje você me colocou meia. Coloquei meia em ti? Foi. Porque disse que eu tava muito gelada. Isso é um carinho, né? É. Coloquei meia nela nos dois pés dela, que ela tem dois pés. Claro que eu tenho dois pés. E aí, ela... Porque... Tanto camiseta quentinha dele, ó. Será que é minha camiseta? Claro. Gente do céu. Ela usa as minhas camisetas. Ela sai do banho, quando ela entra no quarto aqui... Eu sei, ela vai pegar uma camiseta minha. Impressionante. E passar um perfume seu. E passar o quê? Perfume seu. Perfume e camiseta. Tá, vamos dormir que são 11:12, né? Então é hora de dormir. E a cama tá quentinha porque tem cobertor por baixo dos cobertores. Aqui, ó. Não tem lençol gelado. Tá vendo aqui? Tem dois hidratões em cima e esse cobertor felpudo embaixo da gente. E você sabe que ele é bonzinho. Ele às vezes me perturba. Mas já teve inverno dele colocar a bolsa quente aqui, ó. Pra quem? Dos meus paizinhos. Eu te perturbo, senhor? Perturbo, sim. Eu te perturbo só quando você me perturba. Bem, vamos dormir que amanhã a gente conversa mais com esse pessoal, né? Verdade, pessoal. Até amanhã pra vocês. Até. Amanhã a gente continua. Uhum. Hoje tá muito quentinho aqui, de delícia, de gostoso. São 5:30 da manhã. E olha o que ela ganhou de presente. Ontem, ela falou assim: ah, eu precisava tanto de um espelho que tinha luz em volta. Eu nem sabia que existia. Eu pensei uma luz por aqui. E aí, olha só. O que o marido fez? Vasculhou São Paulo inteira para encontrar esse espelho. Esse espelho, gente, que é maravilhosa. Quer ter marido vasculhador. Engraçado que olhando aqui visualmente, eu não tô vendo no espelho nenhuma mancha no dedo, mas aqui no coisa eu tô vendo que tem mancha de dedo aí. Tá. Tá. Aqui é onde? Aqui, aqui. Ah, tá. Mas é verdade, que ele aumenta, né? A olho nu não dá pra ver. E ela só aqui, pentear meus cílios agora. Se maquiando. Pois é. Como ela tá com as partes não baixas. Enxergava direito. Aí outro dia eu passei blush demais. Você pode virar só pra os telespectadores verem como é que é o outro lado do espelho aí? Oh. Cinco vezes mais. Isso aqui é o marido, né? Fala a verdade. Ou você perde o medo ou perde a oportunidade. Pede. Ou você perde o medo. Ou você perde a oportunidade. Ou você perde a oportunidade. É, pode escolher. Ou o medo ou a oportunidade. Bom dia, gente! Ah!
Bom dia. Vocês viram que hoje está até mais claro em relação a que nós saímos normalmente de casa. Por quê? Hoje vai ter 20 graus. É só 3 horinhas de 20 graus, mas vai ter 20 graus. Quando nós estávamos saindo de casa em direção ao carro, tal, feliz da vida, eis que a Raquel falou, eu não posso ir agora. Eu, por quê? Eu tenho que ir no banheiro urgente. Já pensou, gente, depois de ter tomado um lindo banho? E ela saiu e foi pro banheiro urgente, urgente, urgente. Agora tá se maquiando ainda, ó. Não, só passando batom. Mas vocês viram que agora ela tem um... espelho com luz. Um espelho com luz, né, tá. É, eu quando uso o espelho não preciso de luz, que eu abri os olhos, tem luz própria, né? Mas ela precisa de um espelho com luz. Olha. Aí fiquei lá esperando. Pra não ter que colocar seus olhos lá, amor. Ah, tá certo. É, se eu colocar os olhos naquele espelho com luz, tem que colocar óculos escuros, que é muita luz assim junta, né? E aí, eu pensando que estava abafando, com 3 cobertores na cama. Minha amiga Adriana me passa mensagem. Passou mensagem. Ganhei de você, estou com 6. 6? 6? Ô, Adriana, 6? Nossa, o dobro do meu. É. Se eu pensava que estava abafando, a Diana tá muito mais, né? Muito mais abafada do que eu. Mas acho que ela ganha. Acho que ninguém mais tem 6 cobertores. Na cama. Ana Glé, com certeza, não tem 6. Ah, deve estar com o cobertor aquecido. Ana Glé não tem. Marta... também não tem. Ah, tá bom que não. A Santana também não deve ter. Não precisa, né? Tá no Pernambuco. É, não deve ter. Conceição Holanda. Conceição. Tá lá com 30 olha, graus. Máximo um lençol finíssimo. É, 30 graus a Conceição. Quem mais? Diz aí. Quantos lençóis você... com os cobertores... você está usando, Fernanda? Quantos? De Santa Timbó. Catarina, Timbó, Santa Catarina. Quantos cobertores Paraíba vocês estão usando? Não adianta bater. Eu não deixo você entrar nas casas pernambucanas. É que vão aquecer o meu lar. Vou comprar flanelas, lãs e cobertores. Babababababababa, neste inverno quentinho eu irei passar. Mas é, 3 cobertores ali pra em casa, eu tô vendo que é o suficiente, porque eu sou muito quente, agora falando sério, tá? Eu sou muito quente, as minhas extremidades são muito quentes. A Raquel, as extremidades dela não é bem fria. Tanto é que ela teve que dormir de meia essa noite pra poder me aquecer, né? Não gosto de meia. Quando eu já tava deitadinha, ele levantou o lençol e colocou ele mesmo as meias no meu pé. É, porque... ele disse que era amor a ele. Ah, eu tenho amor próprio. Então ela é muito fria. As extremidades, eu sou muito quente nas extremidades. Isso é por conta do coração, meu coração é muito quente, né? O dela não é nem tanto. Mas é isso. É. Mas hoje a temperatura vai ficar mais amena, tal, etc e tal. Vai dar tudo certo. Vai ser um dia mais quentinho do que ontem. Amém, Senhor. Graças. Se não for sol de geladeira ainda, né?
Ontem foi 16, 17 de máximo, hoje vai estar 20. E amanhã já consultei, vai estar 24, ou seja, está dando um aumento. E no sábado, assim, aí estabiliza, fica 28. Aí fica legal. Aí a semana que vem, cai outra vez. Aí fica nessa gangorra, né? Agora aqui dentro do carro... Eu acho que sexta-feira, dia 6, sem ser nessa, na outra... Só termina aqui, só para o raciocínio. Esse, né, aqui dentro do carro tá quentinho, eu tô com touca, mas ela já está aqui pronta. No bolso, assim que eu sair, vou colocar touca. Mas do dia... Touca, você não me lembra dela? Touca nova? Chegou. Gente, deixa eu contar, gente. Deixa eu contar, gente. Eu fui ontem, vocês viram aí? Que nós comemos pizza ontem à noite, né? Aí eu fui na portaria pegar a pizza, muito frio, não ia deixar a minha amada lá pegar, frio naquele frio, eu fui lá pegar. Aproveitei e peguei essa touca que chegou. Saí sem touca e voltei de touca. E ela nem percebeu, gente. Nem percebeu. Será que estão me ligando aqui? Ai, ai, ai. Aí. Bom dia. Só um momentinho, vou dar um pause aqui, daqui a pouco de volta, peraí. Então, voltando aqui, nem sei mais o que estava falando, mas acho que era de... Nós estávamos falando dos cobertores. Não, da sua touca que da você touca, foi. Da touca, é. E voltou. Foi com touca e voltou sem touca. Não, e ontem, para ele me mostrar o espelho. Foi sem touca e voltei com touca. Ah, é. E ontem, para ele me mostrar o espelho, ele... Ai, você sabe onde tem uma lixa? Sei, né? Foi lá. Eu tenho lixinhas pequenininhas descartadas. Aí eu fui lá e peguei a lixa, voltei. Ele lixou e disse assim, você pode guardar onde você pegou? Aí eu ia jogar fora. Mas aí, como ele falou, né? Você vai que tinha um momento afetivo com ela. Voltei pra guardar e ele, não, eu vou encontrar. Eu disse, não. Não, explica, porque eles não estão entendendo. Aí, na verdade, ele queria me mostrar o espelho com luz de LED ao redor que ele tinha comprado, que estava ao lado onde eu guardo as... Gente, do lado do espelho. Eu estava vendo pelo espelho, tem um espelho na sala, eu vi que ela entrou no quarto, ela pegou do lado do espelho, falei, ah, vai ver. Não viu. Aí trouxe, eu lixei, devolvi, entrega no meu lugar, colocou lá e não viu. Falei, não é possível. Eu falei assim, aí brincando, eu falei, eu vou achar a lixa. Ela não vai, que tá na minha reserva pessoal. Tá na minha reserva pessoal, você não vai achar. Eu falei, vou achar. Aí fui lá dentro e liguei a luz, né? Ela, não sei o quê. E não sei o quê, obrigado. E começou a me beijar o rosto, beijar minha boca, beijar meu pescoço, beijar meu peito, beijar minha barriga. Aí eu falei, ah, até que fim ela viu, né? Ai, ai. Mas é isso, foi isso. Aí ela viu o brinde dela. Tô olhando minha maquiagem, feita no meu espelho de LED. Com luz de LED. Luz de LED, luz de LED, luz de LED. Mas é isso, queridos. Hoje o dia vai ser melhor. Espero que o dia de vocês também sejam bem melhor do que ontem e menos do que amanhã. Tá certo? Bom, nas baixas temperaturas, né? Existem muitas coisas para ter cuidado. Como o Moura sempre fala, tomar água. Água. E se manter quentinho. Mas precisa abrir as janelas dos lugares fechados. Ventilar. Precisa ter ventilação, tá? Ai, é que tá o vento frio. Se proteja, mas precisa. Eu não posso trabalhar de touca. Aliás, nem de aliança. Tô tirando a aliança agora. Não. Você não tem onda, você trabalha normal. Ou você anda normal. Põe. Olha só, gente. Eu não trabalho de aliança porque eu trabalho sobre os dizeres da ONA. O que é a ONA? As normas técnicas.
ONA é uma acreditação internacional. E de brinco pode trabalhar? Nada. Aliança? Também não. Nem relógio? Não. Nem touca, nem cachecol. Mas eu trabalho com esse não como cachecol, eu faço ele de blusa. E eu pego sempre jaleco GGG, extra GG, principalmente por causa do inverno. Ó, eu não tiro essa roupa aqui. Eu coloco meu jaleco por cima de tudo isso. Estou com duas blusinhas da Trifil, daquelas que aquecem, mais essa daqui. E mais o casaco, que é um sobretudo, que vai abaixo do joelho do meu sobretudo. E põe meu jaleco. É isso aí. Então tá. Vamos trabalhar agora, tá bom? Eu sou o More. E eu sou a Raquel e nós somos o casal... Casal Rabel. Isso mesmo, Rabel significa aquele que... Aquele que Deus curou. E cura. Diariamente. E nós temos um lema que é... Gratidão. Sempre, mesmo no inverno. Mesmo no inverno. Até.